Aqui quem fala é o Bennett. O Coronel Kurt Hansen morreu. Você parece bem... Vê? Os sentidos estão falhando. Tô vendo... uns pontinhos. Ai, tá difícil respirar. Quero ajudar, me diz como. Por que demorou tanto? Foi mal a demora. Minha cabeça tá me matando. Só achei que seria uma boa se preparar. Tá. E agora? Ai, vamos então. Lembra da Clandes Clínica? Ela fica na Lua. Já tem um voo programado pra me levar pra lá. Porra! Que esquema, hein? Esse esquema é meu último recurso. Provavelmente vou servir de rato de laboratório. Quando chegar lá, eles vão extrair as IAs de dentro da matriz neural e vão criar um protótipo da cura pra gente. Eu entro em contato assim que tiver tudo pronto pra gente. Eu juro. Bom, vou esperar teu sinal. E isso significa Espaço Porto, o NCX. É pra onde a gente vai. Eu não posso só chegar entrando lá. No estado que eu tô, chamaria muito a atenção. Então, você entra. Daí é só ir pro Terminal Tycho e encontrar outra entrada pra mim. E a segurança do Espaço Porto? O Terminal Tycho tá em reforma. Então não vai ter muita gente. Provavelmente vai ter alguma segurança. Não dá pra ignorar esse fator. Eu dou meu jeito. Use esse tempo pra descansar. Vou tentar. Mas me avisa se precisar de uma mãozinha na rede. Essa porra toda é muito louca. Caralho, vê. Eu errei tanto. Machuquei tanta gente. Não sei nem dizer se dá pra evitar. Sabe? Machucar os outros. Às vezes, a gente tem que fazer o que dá pra não ferir a pessoa mais importante pra gente. Pode custar caro. Pode custar caro pra cacete. Estimulante, vê! Deu! Relaxa. Tá tudo bem. Vê! O que foi? Eu não quero morrer. Só me arrependo de... Eu só... Me ajuda a deixar essa cidade. O remédio tá batendo. Você vai ficar bem. Não vou me enrolar. Dirige aí. Pode ser? Deixa eu te escanear. Tenho que saber como você tá. Teu estado atual. O que você quiser. Isso não tá legal. A degeneração tá rápida. Até demais pra qualquer patógeno. A metástase tá se espalhando direto do cérebro. Você falou que o Terminal Tycho tá fechado pra reformas. Dá pra partir de lá mesmo assim?
Consegui uma passagem de ida com alguém que segue as próprias regras. Você não teve muita sorte com parceiros. Até você aparecer. Até que tá funcionando entre a gente. Tenta descansar. Segura a onda. Quase lá. Pensando desde o nosso primeiro contato, muita coisa aconteceu. E olha que ainda não acabou. Cara, o Julio é um desgraçado de merda. Oh! Obviamente, não dá pra entrar com uma arma. Segurança padrão do espaço-porto. Deixa o ferro comigo. Eu levo quando a gente se encontrar. E se eu usar uma máscara? O Reed conhece a minha cara. A FIA ia notar a tecnologia assim que você passasse pela segurança. É equipamento deles. Nem adianta. E qual é o teu segredo pra conseguir ser uma super espiã à espreita? Só age normalmente, como qualquer outro passageiro. É só não parar, não falar, não ficar encarando, nem parecer que tá sem rumo. Seu destino é um terminal e um portão. Ai, porra. Só consigo lembrar de uma coisa. Do assalto no Compaq Plaza. Esqueça essa merda. Tá muito melhor agora. Com ou sem arma, seda... Continuando... Terminal Tycoon. É pra chegar lá sem chamar atenção. Fica de olho nos guardas da Orbital Air. A gente não sabe o que eles estão procurando. Já me junto a você. A Orbital Air lhe dá as boas-vindas ao MCX Night City International. A Orbital Air lhe dá as boas-vindas ao MCX Night City International e Translunar. Tá. Na rede local. De fato. Você não pode voar. A Orbital Air pode.
Você tem que se acalmar, senhor. Eu protesto. Barredura, okay. Você não tem o direito de desligar meus implantes. Implantes! O Mr. Stand não se qualifica como uma arma. Boas-vindas à Night City International e Translunar. Sua passagem para o mundo e as estrelas. Preciso desligar temporariamente qualquer implante não autorizado. Link pessoal no painel, por favor. Cacete, que coisa mais retrógrada. O que assusta são as pessoas, não os implantes delas. Vem! Código amarelo, temos uma pessoa descontrolada no portão. Pro chão, mãos atrás da cabeça! Puta que pariu! Acho que o que você quer dizer é puta merda, né? Defeito acordado. Ou você me acusa oficialmente, ou me deixa em paz. Pode escolher. A gente não tem que fazer nada, meu consagrado. Acorda pra vida, Vê. Tem notícias boas e ruins. Primeiras ruins, eles te cercaram. Mas boas, te cercaram dentro do terminal Tycho. Pô, não precisava ter emputecido aquele guarda. A Orbital não tem senso de humor. Pode me ajudar a sair daqui? Oh, faz o seguinte. Arranja um acesso pro sistema. Acha uma porta e pluga que eu vejo o que dá pra fazer. Só não deixe o guarda te ver. Ah, interessante. Aí, Song, você sabe o modelo dessas câmeras? A segurança de software do processador é bem michuruca. Boa ideia. Tô desligando elas. Tá me vendo direito? Alto e claro. Me dá só um segundo. Pronto. Consegui. Valeu. Agora espera. A gente se esforça. Tá aberto. Agora pode sair. Fica de olho no guarda. Pode deixar. Contato inimigo avançando. Acertei. Tô no terminal Tycho. Onde é que eu acho essa tal entrada lateral ou dos fundos? Esquece a lateral ou os fundos. A gente precisa de outro plano. O que tá pegando, Song? O alvo é meu! A segurança orbital começou a ficar... Tá que o pariu.
Tá, vamos tentar pelo telhado. Pega o elevador que tá depois dessas reformas. Vou deixar. De improvisar. Lika. Consegui chegar na parte mais baixa do telhado. Agora preciso de ajuda para subir até você. Adoro quando não tenho plano. Vou precisar de uns minutos. Vou te dar só um, no máximo. Melhor dar uma olhada.
Anda ver. Dá uma averiguada no telhado. Banho de chuva. Na moral, esse lugar é a maior doideira. Mangueira de incêndio. Song, tive uma ideia. Segura, Song. Me avisa quando estiver pronta. Estou pronta. Segura firme. Só mais um pouquinho. Cacete, não. Te peguei. Você tá aqui. Ai, caralho. Caralho, foi por um triz. Da próxima vez... Ah, não. Espero que não tenha uma próxima. Vê. O que deu em você? Tá sabendo, né? Estamos à beira da morte. Nós dois. Foi mal. Para. Já vai acabar. E muito graças a você. Suas armas. Sem arma não tem graça. O que foi? Captei um sinal de rádio. Porra! Canal codificado. Dá pra invadir? Ouvi eles? Deixa eu tentar. Você tem que ir ver, sem chamar atenção. Mais uma cagada e já era. Aí, eu fiz o que dava. Você tem que se esforçar mais. Ser mais discreto. Por aqui. Ai, não. Merda!
Essa frequência é dos novos Estados Unidos. A Myers? Chegando. Em 45 segundos. Aqui, rápido! Puta merda. A FIA vai achar a gente, como o Reed disse. Mas não achou ainda. Vamos manter assim. Porra, ela tá a bordo! Eles vão pousar. Abre logo! Song, entra logo! Pegue o controle da ventilação. Pega uma das pás. Vou tentar passar. Helicópteros dos Neowa saindo da cidade livre de Night City. Agora ficou tenso. Tecnicamente, o NCX não faz parte da cidade. É uma zona neutra, extraterritorial. Isso aí é a Myers cagando para os acordos internacionais. Vendo uma luz. É a segurança. Peraí. Beleza, já foi. Muita atenção agora. Devem estar atrás de você desde que passou pela segurança. E a Zombie Bird? Vamos, vai! Eles vão achar a gente. Deve estar fraca demais para passar por aqui. Deve estar esperando em algum lugar, escondida. Deve, não é o suficiente. A Orbital Rare sabe dos riscos? Eles acionaram o alarme, mas não acharam o V. E nossos agentes? Algumas pessoas perderam o disfarce. A Orbital não vai ouvir falar deles, eu garanto. O pessoal à paisana está atrás da Song. Depois falamos nos erros operacionais. Pedir ajuda nunca foi o seu forte, né? Então eu decidi por você e trouxe reforços. Está tudo sob controle. Não, você perdeu o controle há muito tempo. Já está na hora de aceitar. Rosalind Myers mostrando quem é. Sumiu aquela meiguice dos autores. Importa com a garota que gosta dela. Você a recrutou, treinou. Eu sei que você quer protegê-la, mas o seu dever, acima de tudo, é para com o país. A Song tomou a decisão dela. Agora ela vai descobrir quais são as consequências. Tem mais uma coisa, Reed. O projeto que ela fez parte tem que ficar em silêncio. Nada pode vazar. Fudeu. Fudeu geral. Se a Songbird cair em mãos erradas, não sei nem o que pode acontecer. Exatamente. E só nós sabemos disso. Isso pode destruir os Neowa. É um risco que eu não quero correr. Temos a mesma ideia. Sem riscos. É assim que tem que ser. Ouviu isso? Só pra esclarecer, não é fácil pra mim, Reed. Eu gostava da garota, confiava nela. Mas todo mundo tem que enfrentar as consequências. Consequências? Suas ou dela? Como é que é? Você me ouviu, mas não importa. Eu sei o que eu tenho que fazer e vou fazer. Autorizo você a tomar qualquer atitude necessária. Só não atira na cabeça dela. Já devia esperar por essa. Senhor! Ouviram ela? Sim, senhor! Agora fodeu. De tudo que é jeito. Relaxa. Eu tô contigo. Ninguém vai te pegar. Você não conhece ela. Na boa, se for pra se vingar, ela vai até o inferno pra me achar. Vamos nessa.
evacuando os civis. Estão se preparando pra vir com tudo. Tá. De volta pro terminal. Uma carona de trem pra plataforma de lançamento. A gente só precisa passar pelo terminal Taiko. A equipe de elite da Myers vai começar a putaria. Nos Estados Unidos com Vitória. Tomara que os dois explodam. Oh!
Cuidado! Filho da puta! Essa foi por pouco. Duvido que tenham visto a gente. Vê, se o helicóptero travar a mira na gente, já era. Então faz de tudo pra evitar ele. Não tem ninguém. Vai na frente. Tudo certo? Tudo certo. Girando. Peraí. Eu posso dar uma olhada no seu cromo. Isso lá é seguro? Conheço bem as suas submontagens. Posso fazer um diagnóstico automático e liberar o acesso a BIOS. Consegui uma leitura. Vou acelerar os compensadores. Tomara que eles aguentem. Era pra ter sido diferente. Mas tranquilo. Mas o que vale é o objetivo, né? E ele tá bem perto. Aí, quanto custa um voo não programado pra Lua? Uma conversa incluindo alguns segredos. Segredos de Estado? De Estado, pessoais. No meu caso, os dois. Contou sobre a Barreira Negra? E sobre outras coisas. Prefiro não comentar. Só... não me julga, tá? Song, eu entendo, de verdade. Você tá indo muito bem. Pra uma extrema egoísta. Deixa pra lá. A gente tem que seguir. Bora. Me ajuda a levantar. Você parece um pouco melhor. Você acha mesmo?
Acho que sim. Vão pegar o trem, direto para a plataforma de lançamento. Tô aqui descoberto. Eu preciso ir logo. Correndo. Tá sentindo alguma dor? Ia fazer diferença? Esses arrombados não vão parar. Vão morrer cumprindo o dever. Pra torre de controle, V. Vou trazer um trem. Se prepara. Nunca se sabe. Quieto demais pro meu gosto. E agora? Vou acionar o painel de controle e trazer o trem. Quanto tempo vai levar? Porra, o tanto que precisar. Você tem uma tarefa, se concentra nela. Tá bom, beleza. Vamos lá. Boa sorte, só. E tá tudo,
Sozinha. Precisa de ajuda ou vamos acabar morrendo aqui. É sempre bom ter uma garantia. Tá preparado? Não vai ser nenhum passeio no parque. Mas conecta, manda ver. Deixa eu ajudar. Se apoia em mim. A gente tem que pegar o trem. Porra, que dor. Eu sei que deve estar sofrendo, Song. Mas tu arrasou. Salvou nosso couro. Vê. Ouviu isso? É a Barreira Negra. Fica tranquila, Song. Eu tô contigo. Ocultos.
Quase na base de lançamento. Finalmente. Ah. Tá comigo? Vai aguentar? E se a gente conseguir? O que vai acontecer com o Reed? A Maier já descartou ele. Duvido que mude alguma coisa. Escuta só o barulho. Queria poder dormir e nunca mais acordar. Aí, vai apagar agora. Tive um sonho com um Reed há pouco tempo. O mesmo pesadelo de merda. Com o mesmo trem de merda. E ele morrendo. Por minha causa. Pode ser que o Reed esteja tendo os mesmos pesadelos. Já ouvi as mesmas coisas dele. Ele resolveu confiar em você. Uma confiança que vai acabar em traição. Olha, o Johnny pode ser seco. Até bruto mesmo. Mas assim, trair uma amizade... não tem nada pior. Eu me arrependo. De verdade. Mas não tem volta. Eu só queria esquecer isso. Na real, acho que o Reed te perdoou. Song? O Reed não foi o único que o traí. Você tá viajando, Song. Deve ser a Barreira Negra. A matriz neural V. Só dá pra usar ela uma vez. Uma vez? Como assim? É uma IA capturada de além da Barreira Negra. Ela tá em evolução constante pra continuar existindo. Vou liberar ela e encerrar o processo. Isso vai executar meus comandos e desintegrar de forma irrecuperável. Oh, calma aí. Eu fico como? Não é óbvio. Você vai lutar. Continua procurando. Você é mais forte do que eu vi. Mais forte do que qualquer pessoa que conheci. Tá falando sério? Eu acho que vou morrer em breve. Eu menti. Não fui sincera contigo. Me desculpa. Podia ter falado a verdade. Teria ajudado mesmo assim. Song? Caralho. Essa foi de fuder, hein? A Song passou a perna em geral, hein? Myers, Hansen, Reed. Em você também. Não é a primeira vez que alguém tenta me enganar. Mas eu vou dar conta do recado. É, sua atitude com o que a vida joga no seu caminho é até comovente. A mulher te fudeu de jeito. Tu tem todo o direito de sentir raiva, de querer arrancar a cabeça dela. Mas ela foi até o final. E merece respeito por isso, sério. Foda-se. Voltamos à estaca zero. Ainda tem um problema. Que é dar um jeito de salvar a nossa vida. Ah, você pode sempre ligar pro Reed. Acho que ele me mataria. Porra, que orgulho é esse, Vera? Você não é nada pra ele. Não passa de mais um alvo. É legal a gente conversar e tal, mas já tá na hora de você acordar ela.
Fim da linha. Acorda aí. Bora, vamos nessa. Pode parar. Não chega perto. Se der um passo, eu te mato, vê? É sério. Vai se fuder, arrombado. Último aviso. Você só vai levar ela por cima do meu cadáver. Porra. Foi mal, vê?